O 13º salário pode ser levado em consideração para o cálculo da aposentadoria? Essa discussão chegou ao Superior Tribunal de Justiça. O beneficiário questionou a decisão da Turma Nacional de Uniformização dos Juizados Especiais Federais. De acordo com o TNU, mesmo antes da Lei 8.870, de 1994, o 13º salário não era levado em consideração para o cálculo da aposentadoria. Para o aposentado, esse entendimento vai contra a posição do Superior Tribunal de Justiça de permitir isso, a partir de quando a legislação específica entrou em vigor. O ministro Napoleão Nunes Maia Filho, relator do processo, determinou o envio de ofícios para os presidentes da Turma Nacional de Uniformização e das Turmas Recursais, para que enviem mais informações. O caso vai ser analisado pela primeira sessão do tribunal. A data ainda não foi marcada.